varanda e mudei aqui, ó. Coloquei as cadeiras aqui. Coloquei essas plantas aqui, ó. Coloquei a lanterna. Só para ficar diferente um pouquinho, esse meu dinheiro empenca aqui, ele tava lá embaixo. Mas tava assim, ó, um pouco de verdinho aqui, tudo seco e verdinho lá embaixo. Eu replantei ele todo, tá? Cortei tudo, aí enfiei os verdinhos ali. Eu aprendi lá no canal da No Figueiredo. Ela faz vídeo aqui pro YouTube e ela tem ótimas dicas de plantas. Então ficou assim, ó. Só pra mudar um pouquinho, né? Tô precisando trocar essas almofadas aqui. Nem parei pra conversar hoje, gente, porque vocês viram que foi corrido. Eu quero aproveitar que eu falei das plantas, vou indicar o canal dela, da No Figueiredo. Gente, ela é uma fofura de pessoa. A maioria das vezes que eu deixei alguma dúvida para ela sobre plantas, ela me respondeu. Eu acho que ela é paisagista e se eu não me engano, eu acho que ela é bióloga. Gente, eu não tenho certeza, mas eu vou deixar o canal dela aqui embaixo. Vocês vão lá dar uma olhada. Tudo sobre plantas, ela, né, conhece, sabe, e tem muita coisa no canal dela. Aí quando eu tenho alguma dúvida aqui, eu corro lá. Deixa eu responder a Daniele Rodrigues. Dani, muito obrigada pelo seu carinho. Ela me perguntou a respeito da minha profissão, queria que eu falasse mais um pouquinho. Então eu vou falar. Dani, eu sou manicure, eu faço unha há mais de 30 anos e eu já tive meu salão, já trabalhei em vários salões, já fiz unha na minha casa e faço na casa das clientes. Hoje em dia, devido à crise, diminuiu muito, mas eu ainda tenho algumas poucas clientes que essas aí eu acho que eu não abro mão, só se elas não quiserem mais fazer unha comigo, que já se tornaram amigas, né? São pessoas muito especiais que eu adoro. Então eu tô tentando conciliar essas clientes com o canal do YouTube, porque se tudo der certo, né, e se Deus quiser, quem sabe eu faço do YouTube a minha profissão, né? Mas aí eu não quero deixar de fazer a unha dessas clientes, porque como eu já falei, são minhas amigas. Então é isso que eu faço. Mas eu sei pintar cabelo, eu sei fazer alisamento, sei fazer progressiva. Eu fiz um curso de cabeleireiro, eu não terminei porque eu não gostei de mexer com cabelo. Eu achei muito complicado, eu achei de muita responsabilidade, porque se você não souber, você joga o cabelo da cliente no chão, entendeu? E outra coisa, mulher mente. A mulher chega pra você e fala assim: não, eu pintei meu cabelo tem mais de um mês. Mentira, ela pintou ontem. Aí você vai fazer qualquer procedimento no cabelo dela e o cabelo dela quebra. Então eu não gostei muito, não. Fiz um curso de corte, eu sei cortar cabelo. Tem curso de depilação. Então, assim, na área da beleza eu sei de tudo um pouquinho. Mas o forte mesmo é unha, tá? E unha eu nunca fiz curso. Eu comecei novinha, eu acho que eu comecei, eu tinha uns 14 anos. E eu gosto muito de fazer unha, só que eu tô bem cansada, né? Porque a coluna, você sabe como é que é. Mas é isso, Dan. Gente, muita gente perguntando onde que compra o Ciacrop. Eu vou deixar o link aqui embaixo do Mundo NPK. Mas para quem não sabe, vai ter exposição de orquídeas aqui em Belo Horizonte, quinta, sexta, sábado e domingo. E o Mundo NPK vai estar lá. A exposição vai ser no Mercado Central. Tá? Então fica bem fácil, que é bem no centro de Belo Horizonte. Então, se você é daqui ou da região e não estava sabendo, vai ter exposição lá no Mercado Central. E se você quiser comprar os mocotes, se você quiser comprar o Ciacrop, o Mundo NPK, o Renato vai estar lá e vocês vão poder comprar de tudo. E eles têm de tudo. Tem adubo, tem fertilizante, tem vaso, tem haste, tem substrato, tem tudo. Então, se você está precisando, corre lá no Mercado Central que você vai conseguir comprar, tá? A filha da minha amiga foi para os Estados Unidos e eu já falei várias vezes aqui que eu tenho o sonho de ir para lá, que eu gosto muito. E eu tinha pedido para ela um sabonete. Sabonete líquido. Aí a minha amiga, a mãe dela, encomendou mais umas coisinhas e ela trouxe para mim, ó. Sabonete líquido. Esse é de pera. O cheiro é. Sem comentários. Aí trouxe uma luva de pegar as coisas no forno, um pano de prato
cinza, lindo. E trouxe aqueles saquinhos de você colocar alimento no freezer. E o bom desses saquinhos é que eles são reaproveitáveis, tá? Quando você tira o alimento, você lava, deixa secar e usa de novo. Aí a pergunta que não quer calar. Heloísa, eu não acredito que a pessoa vai para os Estados Unidos e você encomenda sabonete líquido. Gente, vocês não estão entendendo. Não é um sabonete líquido qualquer. É o sabonete líquido, cheiroso, e o cheiro fica na mão. Não é aquela enganação que você vai ali, lava sua mão, aquele cheiro maravilhoso, você dá 10 passinhos e o cheiro acabou. Não, gente. Isso aqui vocês não estão entendendo o que é isso aqui. E não é só dessa marca, não. Qualquer sabonete líquido dos Estados Unidos que eu já provei, são todos assim, ó. E mais uma coisa que eu achei super interessante. Esse pump aqui, quando você aperta, não sai o sabonete, sai a espuma. Ou seja, o seu sabonete dura muito mais. Porque aqui em casa eu gasto muito sabonete líquido. Então, é economia. Porque só sai a espuma, não sai o sabonete na sua mão. E quando acabar esse sabonete, eu posso usar os daqui, que vai sair a espuma do mesmo jeito. Eu sei que tem gente que vai pensar, ela é louca mesmo. Encomenda sabonete líquido. Em vez de pedir uma bolsa, um sapato. Não, gente. Quer me agradar? Me dá coisa de casa. Guardanapo, copo, xícara, pano de prato. Gente, eu gosto disso. Fico super satisfeita com isso aqui. Então, minha amiga Rose, muito obrigada se você assistir esse vídeo. Eu já te agradeci ontem, mas estou te agradecendo aqui de novo. Eu amei. Você acertou em cheio. Então é isso, eu vou ficando por aqui. De vez em quando eu vou fazer assim, vou responder aqui no vídeo mesmo, porque eu até falei com ela que eu ia falar em vídeo, porque às vezes não é só a dúvida dela, às vezes outras pessoas também querem saber, tá? Então é isso, gente, amanhã eu tô de volta, é Rapidex. Fechei e tô de volta amanhã de novo. Mas pra mim voltar, deixa meu joinha, compartilha meu vídeo, se inscreva no canal. Que aí você vai ficar sabendo de tudo que eu tô postando aqui, tá bom? Quero muito agradecer vocês. Eu tô adorando fazer o Veda, tá cansativo, puxado, mas tá valendo muito a pena, tá bom? Amanhã eu tô de volta. Beijo!